Fala pessoal, Davi aqui, seja muito bem-vindo ao canal, a mais um vídeo. Estou bastante animado porque hoje a gente vai começar a nossa saga. Nós vamos começar o nosso estudo sobre o Evangelho de João. Nós já soltamos um vídeo introdutório que está aqui no YouTube, eu vou deixar um cardzinho para você assistir lá, tá? E tem uma novidade agora, nós também estamos no Spotify. No Spotify eu pretendo fazer o quê? Soltar só esses estudos bíblicos mais cadenciados e sequenciados, como vai ser agora do Evangelho de João. Nós fizemos a introdução, já está lá no Spotify, está aqui no YouTube, e hoje nós vamos para o primeiro capítulo a respeito do Evangelho de João. A introdução, ela é interessante para você entender o porquê que João escreveu o livro da forma com que ele escreveu e qual que era a intenção dele. Então, vale a pena você passar lá, assistir a introdução, depois voltar para esse vídeo, porque esse vídeo nós já vamos entrar no primeiro capítulo. Também nós vamos ter a intenção aqui, esse primeiro capítulo nós vamos estar denominando ele como água em vinho, transformando a velha aliança na nova aliança. Então nós vamos estar dividindo esse estudo em algumas intenções que João teve, principalmente nas intenções que João tem de demonstrar os sete sinais que Jesus fez e as sete declarações que ele deu de eu sou. Então eu quero dar bastante enfoque nisso, porque é importante que nós entendamos que Cristo, que o Evangelho da forma que foi pregado, principalmente no livro, nesse Evangelho de João, ele tem uma intenção muito clara, que é a de estabelecer Jesus como, não apenas como um profeta, não como um descendente de Davi, como um rei, não como servo e não como homem, mas João ele vai ter a intenção de estar estabelecendo, apresentando Jesus aos gregos e aos hebreus como Deus, como Filho de Deus, prometido, aquele que veio anunciar o reino de Deus, que veio transformar a velha aliança na nova aliança, veio fazer uma nova aliança onde ele, além dele ser o dono dessa aliança, o senhor dessa aliança, ele também é o servo sofredor que recebe em si o castigo e nos oferece as bênçãos dessa aliança da parte de Deus para as nossas vidas. Então, essa é uma das intenções que nós vamos estar transitando aqui no Evangelho de João, tá? E essa vai ser bastante a tônica desse capítulo inicialmente. Então fica ligado, nós vamos fazer uma exposição bíblica. Então, ou seja, se prepara, abre sua Bíblia aí, porque nós vamos ler o texto, nós vamos passar pelo texto e nós vamos entender o texto. Porque esse é o principal objetivo de fazermos uma exposição bíblica. Não há objetivo de fazer uma exposição bíblica e eu ficar dando a minha opinião a respeito daquilo que eu acho que o texto fala. Então nós vamos tentar ao máximo nos aproximar das intenções do autor, dos conceitos históricos, dos conceitos culturais da época, para estar explicando o que Jesus quis dizer com aquilo que ele estava fazendo naquele momento. Por que ele citou, por que ele falou daquela passagem do Antigo Testamento, por que ele disse que o ministério dele é semelhante ao ministério de Moisés, quando Moisés ergue a serpente de bronze no deserto, por exemplo. Ele vai falar de Caná da Galileia. Será que Caná da Galileia, Jesus está querendo nos ensinar a respeito de casamento? Será que é isso que ele está nos ensinando? Então nós vamos passar por toda essa parte e particularmente essa transição da velha aliança para a nova aliança inicia-se com o final do ministério de João Batista. Ok, vamos então estar lendo João capítulo 1, do 15 ao 29. Inicialmente nós vamos estar lendo do 15 ao 29, fazendo a exposição desse trecho, depois a gente volta e vai continuando até o finalzinho do capítulo 3. Lembrando que hoje é o restante do capítulo 1 até o capítulo 3, ok? Antes da gente iniciar, não se esquece de dar o like, se inscrever no canal, porque aí você ajuda o meu trabalho na divulgação do Evangelho, me motiva a estar fazendo mais conteúdo a respeito da Palavra de Deus, teologia e assim por diante. Aí assim a gente vai crescendo o canal, alcançando mais pessoas,
e falando mais da palavra de Deus, ok? Então abre lá a sua Bíblia. Eu estou usando a NVI, tá ok? Então é a nova versão internacional, que é uma versão bastante comum, bastante atualizada. E nós vamos estar lendo o Evangelho de João, capítulo 1, do versículo 15 até o 29 inicialmente, ok? Versículo 15. João dá testemunho dele e ele exclama: este é aquele de quem eu falei. Aquele que vem depois de mim é superior a mim, porque já existia antes de mim. Todos recebemos da sua plenitude e graça sobre graça. Pois a lei foi dada por intermédio de Moisés, e a graça e a verdade vieram por intermédio de Jesus Cristo. Ninguém jamais viu a Deus, mas o Deus unigênito, que está junto do Pai, o tornou conhecido. Esse foi o testemunho de João, quando os judeus de Jerusalém enviaram sacerdotes e levitas para lhe perguntarem quem ele era. Ele confessou e não negou, declarou abertamente: não sou o Cristo. Perguntaram-lhe: então quem é você? É Elias? Ele disse: não sou. É profeta? Ele respondeu: não. Então se atentem aqui a esse versículo 21, aonde os fariseus perguntam para ele: quem é você, Elias? E ele vai dizer assim: não sou. É profeta? É o profeta? Quem é esse profeta que eles estão perguntando? Esse profeta é o profeta que Moisés havia anunciado que o Senhor daria à nação de Israel um profeta como ele, ou maior do que ele. Então Moisés havia feito essa predição. Então esse profeta que estão perguntando para João Batista é esse cara que Moisés havia pré-anunciado. E ele vai responder que não. Finalmente perguntaram: quem é você? Dê-nos uma resposta para que levemos aqueles que nos enviaram. O que diz você acerca de si próprio? João respondeu com as palavras do profeta Isaías: eu sou a voz do que clama no deserto. Façam um caminho reto para o Senhor. Alguns fariseus que tinham sido enviados interrogaram-no: então por que você batiza se não é o Cristo, nem Elias, nem o profeta? Respondeu João: eu batizo com água, mas entre vocês está alguém que vocês não conhecem. Ele é aquele que vem depois de mim, cujas correias das sandálias não sou digno de derramar. Tudo isso aconteceu em Betânia, do outro lado do Jordão, onde João estava batizando. No dia seguinte, João viu Jesus aproximando-se e disse: vejam, é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. João, então, era uma voz profética. Ele era o anunciador da vinda do Messias. Por isso que eu pedi para vocês prestarem bastante atenção naquele versículo onde ele é questionado se ele era o Messias, se ele era o Elias ou se ele era o profeta. A princípio, os judeus acreditavam que a figura do Messias era diferente da figura do profeta que havia sido prometido por Moisés. Mas, na verdade, depois nós vamos entender que Jesus disse assim para os fariseus: se vocês conhecessem Moisés e entendessem o que ele falou, vocês saberiam que ele falou a meu respeito. Então nós, cristãos, vamos entender o quê? Que a figura do profeta e a figura do Messias são uma única figura. Por quê? Porque Cristo é profeta, Cristo é Messias e Cristo é o Filho de Deus. Então, João Batista, ele vai ser essa João Batista vai ser essa voz que clama no deserto. E Jesus vai se referir a ele como o maior profeta que já existiu, com a exceção da igreja. Lucas 7:28 vai explicar isso. Olha, dos nascidos de mulher, não existe ninguém maior do que João. Porém, um desses que me segue, o menor deles, é maior do que João. Por quê? Porque a igreja hoje é aquela que possui a revelação do Cristo presente. E os profetas do Velho Testamento eram aqueles que tinham uma visão do Messias vindouro. Nós hoje temos a visão do Messias presente, que habita em nós,
cujo reino de Deus, a vida eterna, está em nós, está aqui. Nós vivemos essa realidade, ainda que seja uma realidade futura do reino de Deus, nós vivemos essa realidade no hoje. Por isso Cristo vai considerar que somos maiores que João Batista. Não maiores no sentido de ser melhores, mas maiores no sentido de estarmos experimentando essa realidade no hoje. O nascimento de João, ele seguiu um padrão que vinha ali do Velho Testamento, que era o anunciamento que o anjo fazia a respeito de alguém que havia sido escolhido por Deus. Então vai ser bem semelhante ao nascimento de Samuel, que foi antecedido por um período de esterilidade de sua mãe, mas Samuel nasceu com um propósito profético, um propósito de anunciar a vinda do Messias, porque lembrem-se, todas as coisas do Velho Testamento apontam para a vinda do Messias. E como Sansão, cujo teve um pré-anunciamento do seu nascimento por um anjo, Sansão tinha uma figura de alguém que viria libertar o povo de Israel. Então todas essas figuras, assim como a figura de João Batista, foram homens selecionados com um propósito. E era isso que João era. Por isso que ele não era o Elias, ainda que o espírito de Elias estivesse sobre ele. O espírito no sentido assim, não era uma reencarnação e não era um retorno dos céus do próprio Elias, não desceu à terra e habitou aqui, tá? Mas era a respeito do, quando se diz assim que o espírito de Elias estava sobre João Batista, é o ministério de Elias de anunciar ao povo de Israel, olha, preparem-se, retornem do pecado de vocês. E foi o que João fez. Que, na verdade, esse é o significado do ministério profético. O significado do ministério profético, que nós vamos ver daqui um pouquinho, ele é o quê? Ele é o anunciamento da vinda do Cordeiro. Por isso que o versículo 29 vai fechar com a seguinte revelação: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E ainda sobre João, o que nós vamos ver a respeito do ministério dele? Olha lá, Malaquias 4:5 profetizou a vinda desse homem que teria sobre ele o espírito de Elias, o anunciador, alguém que teria o ministério profético de Elias, que prepara o caminho. E foi o que João fez. João batizava com água, preparando as pessoas para a vinda do Messias, onde as pessoas se arrependiam dos seus pecados e estavam prontas para receber o Senhor como seu único Senhor e Salvador. Então olha só, ele vai dizer assim: eis que eu vos enviarei o profeta Elias antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E aí Jesus vai reforçar o ministério de João Batista lá em Mateus capítulo 17, versículo 11 ao 13. Ele vai dizer assim, ó: em verdade, Elias virá primeiro e restaurará todas as coisas. Mas digo-vos que Elias já veio e não o conheceram, mas fizeram-lhe tudo o que quiseram. Tá falando da morte de João Batista aqui, que João Batista foi martirizado também. Assim farão eles também padecer o Filho do Homem. Então entenderam os discípulos que lhes falara de João Batista. Então os discípulos entenderam que Jesus afirmou o ministério profético de João Batista, dizendo: olha, o Elias que tanto se esperava que antecederia o Messias já veio, foi João Batista, e martirizaram ele, mataram, assim como farão comigo. E esse é o significado do ministério profético: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Continuando então a nossa leitura, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir o vídeo e ligar as notificações. Mas seguindo o nosso texto bíblico, nós vamos estar lendo agora capítulo 1, versículo 29 ao 36, que vai dizer o seguinte: no dia seguinte, João viu Jesus aproximando-se e disse: veja um Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Este é aquele a quem eu me referi quando disse: vem depois de mim um homem que é superior a mim, porque já existia antes de mim. Eu mesmo não o conhecia,
mas por isso é que vim batizando com água, para que ele viesse a ser revelado a Israel. Então João deu o seguinte testemunho: eu vi o Espírito descer do céu como uma pomba e permanecer sobre ele. Eu não teria conhecido se aquele que me enviou para batizar com água não me tivesse dito: aquele sobre quem você vira o Espírito descer e permanecer, esse é que batiza com o Espírito. Eu vi e testifico que este é o Filho de Deus. No dia seguinte, João estava ali novamente com dois de seus discípulos. Quando viu Jesus passando, disse: vejam, é o Cordeiro de Deus. Então é a razão de um ministério profético. O ministério profético, ele nada mais é do que apontar o caminho do Senhor. Veja o que, João está dizendo aqui. Ele recebeu uma revelação que veio a respeito de Deus. Deus falou para ele: aquele a quem você vir a pomba descer e permanecer sobre ele, esse é que vai batizar as pessoas com o Espírito Santo. Ele é o profeta prometido por Moisés. Ele é o Messias. É ele quem vocês vão seguir. E o que João passa a fazer agora? João passa a dizer aos seus discípulos: sigam-no. Ele é o Cordeiro de Deus. João agora está se desfazendo dos seus discípulos e dizendo para eles seguirem aquele que importa, o Messias. E isso é o significado de um ministério profético. O objetivo do ministério profético é edificar, consolar e exortar, conforme Paulo ensinou ali em 1 Coríntios 14, 24 e 25. Uma vez concluída a revelação de Deus a respeito, uma vez que fechou-se aquilo que nós chamamos de cânon, ou seja, as escrituras, uma vez que nós completamos esse ciclo com as cartas apostólicas, todos os evangelhos, a revelação de João sobre o Apocalipse, não existe mais nada a ser falado. Tudo aquilo que foi profetizado cumpriu-se com a vinda de Cristo. Então, por isso que o ministério profético do passado era um ministério que anunciava um Messias que havia de vir. O ministério profético de hoje, ele é um Messias presente. Nós anunciamos um Messias que está conosco por meio do seu Espírito, por meio da sua palavra, que já foi revelada. Então não existe mais revelação nenhuma. Então se alguém disser para você: olha, eu tenho uma revelação nova a respeito da palavra, fuja dele, é um falso profeta. O que existe é um entendimento e, como eu disse no início do vídeo, uma aproximação das intenções do autor e das intenções do texto. Nada mais que isso existe. A revelação foi dada. Qual é o nosso trabalho? Entender a revelação e anunciar um Cristo presente. Isso é que é o ministério profético. Então João focou a ideia desse Cristo no Cordeiro de Deus. Olha o que ele vai dizer em Isaías 53, 7. Ele foi oprimido e afligido, mas não abriu sua boca, como um cordeiro que foi levado ao matador, e como uma ovelha muda perante dos seus tosqueadores, assim ele não abriu a sua boca. Por isso que João, quando apresenta Cristo, diz: este é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Porque era uma figura bem conhecida dos antigos judeus e dos para os judeus atuais. Também era uma figura conhecida porque eles constantemente estavam levando seus cordeiros até o templo para que o cordeiro fosse morto, sacrificado, para que seus pecados fossem pagos durante um ano. Anualmente, esse ritual era repetido. A gente vai encontrar descrito isso lá em Levíticos 4, 32 e 35 e Isaías 53, 4, 12. Já Êxodo, capítulo 12, 1 a 29, trará aquela figura do cordeiro que é a mais conhecida de nós, que é quando Moisés chama os israelitas e fala para eles: olha, matem um cordeiro, pintem os umbrais da sua porta com o sangue, das janelas também, assem o cordeiro, comam rápido e estejam prontos, porque
a libertação de vocês virá logo após isso. E nós sabemos pela história que o anjo destruidor, então, o próprio Deus, passa pelo Egito, mata todos os primogênitos egípcios, e por causa dessa calamidade que acontece, os israelitas agora, eles são, ao mesmo tempo que poupados de tudo, de toda essa destruição, eles também são libertos por Deus, e eles podem agora seguir o seu caminho para tornar-se um povo escolhido pelo Senhor. E aí, seguindo agora com o nosso texto, nós vamos estar lendo do versículo 37, lembrando que estamos no capítulo 1, 37 ao 51, que será, vai tratar a respeito dos primeiros discípulos que Cristo selecionou para andar com ele. Então, versículo 37, ouvindo do dizer isso, os dois discípulos seguiram a Jesus. Voltando-se, vendo Jesus que os dois seguiram, perguntou-lhes: o que vocês querem? Eles disseram: Rabi, que era uma expressão utilizada para mestre ou para alguém que fosse considerado um mestre muito habilidoso. Aonde estás hospedado? Respondeu ele: venham e verão. Então foram por volta das 4 horas da tarde e viram aonde ele estava hospedado e passaram com ele aquele dia. André, irmão de Simão Pedro, era um dos dois que tinham ouvido o que João dissera e que haviam seguido a Jesus. O primeiro que ele encontrou foi Simão, seu irmão. Ele disse: achamos o Messias, que é o Cristo. E o levou a Jesus. Jesus olhou para ele e disse: você é Simão, filho de João, e será chamado Cefas, que significa Pedro, ou Kifas, mesmo significado, que é Pedro. No dia seguinte, Jesus decidiu partir para a Galiléia quando encontrou Filipe e disse-lhe: siga-me. Filipe, como André e Pedro, eram da cidade de Betsaida. Filipe encontrou Natanael e lhe disse: achamos aquele sobre quem Moisés escreveu na lei e a respeito de quem os profetas também escreveram, Jesus de Nazaré, filho de José. Perguntou Natanael: Nazaré, pode vir alguma coisa boa de lá? Disse Filipe: venha e veja. Ao ver Natanael se aproximando, Jesus disse: aí está um verdadeiro israelita, em quem não há falsidade. Perguntou Natanael: de onde me conheces? Jesus respondeu: eu o vi quando você ainda estava debaixo da figueira, antes de Filipe o chamar. Então Natanael declarou: mestre, tu és o filho de Deus, tu és o rei de Israel. Jesus disse: você crê porque eu disse que o vi debaixo da figueira? Você verá coisas maiores do que essa. Então acrescentou: digo-lhes a verdade, vocês verão o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Jesus, então, aqui estava iniciando o chamado dos seus discípulos. E eu quero dar dois destaques aqui apenas a esse texto. O primeiro, quando somos chamados por Cristo para fazer parte dessa revolução, dessa nova aliança, nós somos como pedras. Por isso que ele transforma, ele muda o nome de Pedro. Assim ele faz conosco, ele muda o nosso nome, ele nos faz pedras dessa grande construção que é a igreja que ele comprou com seu sangue, que ele verteu ali na cruz. Somos pedras. Por isso, Jesus disse: você era Simão e agora tu és pedra. E para Natanael, ele vai dizer o seguinte: olha, você acreditou simplesmente porque eu disse que você estava embaixo da figueira? Você verá coisas ainda maiores e verás os anjos do céu subindo e descendo sobre o Filho de Deus. E aqui é muito interessante, alguns historiadores vão entender que possivelmente Natanael estava embaixo da figueira meditando na palavra de Deus, como era costume de bons israelitas. Por isso que ele vai dizer: olha, aqui está um bom israelita, alguém
sincero, que se debruça sobre a palavra. E aí os historiadores, eles vão entender, não é uma certeza de 100%, mas alguns vão entender de que possivelmente Natanael estava meditando naquele texto que Jacó está tendo o sonho em Betel, lá em Gênesis 28, capítulo 28, versículo 12, onde ele deita sua cabeça sobre uma pedra e tem um sonho onde ele vê uma escada e os anjos desciam e subiam por aquela escada. Então, o que que nós extraímos de lição aqui? Jesus, ele está falando para Natanael: Natanael, a religião que você conhecia está prestes a ser transformada. Vai sair do legalismo e vai se tornar um relacionamento onde você verá os céus abertos e sobre o Filho do Homem, que sou eu. Eu serei a ponte. Essa escada que Jacó sonhou que descia os anjos e subiam os anjos, essa escada sou eu. Eu sou a ponte que liga os céus e liga a terra. Por isso você verá os anjos sobre o Filho do Homem descendo e subindo. Alguns ainda vão entender que Jacó estava tendo uma figura da Torre de Babel, que tinha um formato de pirâmide, um formato piramidal, que possuía uma escada. Se você olhar na história, existem algumas figuras chamadas zigurat, que elas são essas figuras, imagens piramidais, que possuem uma escada, onde no topo possuía um tabernáculo ali que era chamado de céu. Então, era uma figura da religião antiga. A Torre de Babel se baseava nesse modelo, onde uma tentativa humana de alcançar o céu, que é aquilo que é a religião. E Jesus agora, ele está fazendo o quê? Transformando a religião. Ele está transformando essa religião num relacionamento com Deus. A velha aliança, que possuía velhos rudimentos que não eram suficientes para ligar o homem a Deus, agora Jesus, ele vai de forma plena e completa ligar-nos, reconciliar-nos com Deus, onde nós teremos acesso aos céus por meio de Jesus Cristo. E no contexto, agora capítulo 2, de 1 a 12, nós temos a tão conhecida passagem a respeito do casamento de Caná. No terceiro dia, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava ali. Jesus e seus discípulos também haviam sido convidados para o casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Respondeu Jesus: que temos nós em comum, mulher? A minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos serviçais: façam tudo o que ele lhes mandar. Ali perto havia 6 potes de pedra, do tipo usado pelos judeus para purificações cerimoniais. Em cada pote cabia entre 8 a 120 litros. Disse Jesus aos serviçais: encham os potes com água. E os encheram até a borda. Então lhes disse: agora levem um pouco do vinho ao encarregado da festa. Eles assim o fizeram. O encarregado da festa provou a água que fora transformada em vinho, sem saber de onde este viera, embora o soubessem os serviçais que haviam tirado a água. Então chamou o noivo e disse: todos servem primeiro o melhor vinho, e depois que os convidados já beberam bastante, o vinho inferior é servido. Mas você guardou o melhor até agora. Este sinal miraculoso em Caná da Galileia foi o primeiro que Jesus realizou. Revelou assim a sua glória e os de seus discípulos creram nele. Depois disso, ele desceu a Cafarnaum com sua mãe e seus irmãos e seus discípulos. Ali ficaram durante alguns dias. Então aqui é muito importante com que nós entendamos uma coisa. Jesus de forma nenhuma está destratando sua mãe. Pelo contrário, ele está sendo muito respeitoso, porque ele vai utilizar um termo em aramaico, que é utilizado também para senhora, mulher ou senhora. Então é um termo muito respeitoso. Jesus está tratando a mãe dele com muito respeito. Nós, como cristãos, evangélicos, reformados e protestantes, ou melhor,
digamos assim, cristãos protestantes, eu englobo todo mundo aqui, nós não acreditamos que Maria, ela é divina e que nem que ela permaneceu virgem, porque aqui você no versículo 12 fica bem claro que Jesus desceu com os irmãos e com os discípulos. Então, irmãos, ele está se referindo aos irmãos dele, filho de Maria mesmo. E discípulos eram aqueles que, né, então não dá pra gente fazer essa misturança que ele queria quando ele chamou de irmãos. Quando João chama irmãos, aqui está se referindo aos amigos, discípulos, que era todo mundo considerado irmãos. Não. Então aqui ele faz essa distinção. Então, respeitamos muito Maria. Entendemos que Maria, ela era a líder das mulheres daquela época, cuidava das mulheres, de todas as mulheres que andavam com Cristo. Maria foi uma seguidora de Cristo, ela foi uma discípula de Cristo, ela andava com Cristo, cuidava de Cristo, cuidava dos discípulos. Então ela foi tratada com muito respeito por Cristo, mas Cristo está dizendo para ela, fala, olha, calma, não é chegada a minha hora. Não é a vontade do homem que move a vontade de Deus. A vontade do homem, as orações do homem não movem a mão de Deus. A mão de Deus age de acordo com um propósito específico vindo da parte do próprio Deus. Então, essa é a primeira lição que nós devemos extrair desse texto. E ao olharmos com esse texto com bastante cuidado, nós vamos entender o seguinte. Esse texto, ele não possui um ensinamento, nenhum ensinamento direto relacionado com casamento. Então não dá para extrair de nada, não dá para extrair nada desse texto que te ensine três passos para ter um casamento feliz ou cinco coisas que Cristo disse que vão transformar o seu casamento. Esse texto, ele não tem nada a esse respeito. Qualquer tentativa de você relacionar o vinho da festa com a alegria no casamento é um malabarismo exegético que só vai servir para trazer uma mensagem antropocêntrica, colocar o homem no centro. O que nós vamos entender desse texto aqui vai estar bem descrito no versículo 6. Que vai se referir a aquelas vasilhas cerimoniais e a água, ok? Então, o que, ali está mostrando para nós? Que essas vasilhas cerimoniais e a água, que era um símbolo da religião do passado, por quê? Porque toda a purificação que os judeus faziam para perdão de pecados era feito com água. Por isso que você vai encontrar João Batista batizando com água. E ele vai dizer, olha, virá aquele depois de mim que vai te batizar com o Espírito Santo e com fogo. Percebe? Então quando ele está falando de água, ele está falando do passado, da religião passada, de uma aliança passada. E agora o que Cristo está fazendo? Cristo, ele está transformando a água em vinho e surpreendendo aquele gerente da festa, surpreendendo o mestre sala e talvez até o próprio noivo, porque eles nem sabiam o que estava acontecendo. Note que o texto vai dizer assim, que o mestre sala não sabia de nada, que quem sabia eram os serviçais, porque eles foram até Cristo. Cristo transmuta a água em vinho e fala assim, olha, leva lá para o mestre de cerimônias para ele provar o vinho. E quando ele prova, ele fala assim, opa, mas peraí, como assim? Como que esse noivo conseguiu guardar o melhor vinho para agora? Como que isso foi feito? Então, esse vai ser o primeiro sinal, lembra que nós falamos no começo do vídeo, de sete sinais que Cristo vai estar trazendo para estabelecer, olha, eu sou o Messias, eu sou o enviado de Deus, eu sou o próprio Deus. João vai dizer no início, né? No princípio era o verbo estava com Deus e era Deus. E aqui está o primeiro sinal de que Cristo, ele é esse noivo que guardou o melhor vinho para o final agora, para os nossos tempos. Estamos experimentando o evangelho, que é o melhor vinho, é a nova aliança, onde nós somos totalmente salvos, somos totalmente reconciliados com Deus. É isso que Cristo está fazendo aqui. Capítulo 3, versículo 29,
João vai afirmar Jesus como um noivo. Ele vai falar assim: olha, eu sou o amigo do noivo, eu sou o mestre sala, eu sou o mestre de cerimônias. O noivo é ele, ele guardou o melhor vinho para o final. E esse vinho de hoje, ele é maravilhoso, está sobre nós, o evangelho está diante de nós. Não está longe, onde precisamos que alguém, assim como a velha aliança era, nós não precisamos de ninguém buscar para nós. Está aqui, ó, descrito aqui. Você pode abrir agora mesmo e se deparar com ele, com esse evangelho que vai transformar a sua vida, que vai mudar a sua vida, vai tirar você de um atoleiro de lama, de pecado, e vai trazer você para uma nova aliança, onde você não precisa fazer sacrifício nenhum, dinheiro nenhum, ter cobertura espiritual nenhuma que não seja o próprio Cristo. É isso. E o evangelho, ele estraga a religião, por isso os religiosos não o suportam. Por isso os religiosos não gostam que você pregue o evangelho e traga essa mensagem, aonde o evangelho, ele está disponível para todos. É para mim, é para você, para todos nós. Essa é a mensagem do casamento de Caná, que um dia nós estaremos juntos com o noivo na sua grande festa de casamento, experimentando desse vinho. E na verdade estamos experimentando de uma realidade futura no presente hoje, que é esse vinho novo que Jesus guardou para agora. Nós experimentamos essa realidade do futuro no hoje, no Cristo hoje, experimentamos esse vinho novo. E para complementar essa passagem, nós vamos ter uma adição que João fez, que é a purificação do templo. Vamos conferir aqui no capítulo 2, a partir do versículo 13, nós vamos ler do 13 ao 25 agora, e ele vai dizer assim, ó: quando já estava chegando a Páscoa judaica, Jesus subiu a Jerusalém. No pátio do templo, viu alguns vendendo bois, ovelhas, pombas e outros assentados diante de mesas, trocando dinheiro. Então ele fez um chicote de cordas e expulsou todos do templo, bem como as ovelhas e os bois, espalhou as moedas dos cambistas e virou as suas mesas. Aos que vendiam pombas disse: tirem essas coisas daqui, parem de fazer da casa do meu pai um mercado. Seus discípulos lembraram-se que está escrito: o zelo pela tua casa me consumirá. Então os judeus lhe perguntaram: que sinal miraculoso o Senhor pode mostrar-nos como prova da autoridade para fazer tudo isso? Jesus respondeu: destruam esse templo e eu o levantarei em 3 dias. Os judeus responderam: este templo levou 46 anos para ser edificado e o Senhor vai levantá-lo em 3 dias? Mas o templo do qual ele falava era o seu corpo. Depois que ressuscitou dos mortos, os seus discípulos lembraram-se do que ele tinha dito. Então creram nas Escrituras e na palavra que Jesus dissera. Enquanto estavam em Jerusalém, na festa da Páscoa, muitos viram os sinais miraculosos que ele estava realizando e creram em seu nome. Mas Jesus não se confiava a eles, pois conhecia a todos, não precisava que ninguém lhe desse testemunho a respeito do homem, pois ele bem sabia o que havia no homem. Bem, diferente dos outros evangelhos, João aqui ele vai ignorar um pouco a cronologia dos fatos. Então pode ser que você esteja espantado assim, falando assim: ué, mas esse texto, ele não está... nos outros evangelhos não está mais lá para o final, mais próximo da morte de Cristo. Por que que João está trazendo esse texto aqui? Por que que ele está ignorando a cronologia dos fatos? Lembre-se que João está preocupado em apresentar Cristo como Messias. E ele está preocupado em apresentar Cristo como Deus. Ele não está preocupado com a ordem dos acontecimentos. Desde que os acontecimentos não sejam mudados, desde que seus fatos não sejam mudados, não importa a ordem que eles estejam, desde que eles complementem a mensagem que se quer trazer. E a mensagem que João está trazendo aqui é a mensagem de que Cristo
como Deus ele haveria de realizar o seu sacrifício e ressuscitar. Lembra que nós falamos que nós somos pedras da construção desse local chamado igreja? Pois bem, aqui Cristo está dizendo o seguinte: destrua um templo e eu reconstruirei em 3 dias. Mas o que, que Jesus estava dizendo? Jesus estava falando a respeito da sua obra, que ele morre e ao terceiro dia ele ressuscita e ele traz consigo essa igreja gloriosa, sem mácula nem rugas. É a realidade do futuro, no presente. Ainda que sejamos pecadores e nós estejamos ainda em construção, Cristo ele nos apresenta como esse novo templo, essa nova casa que o Senhor agora habita, que somos nós, os crentes. E notem que aqui, um outro mito que eu quero tirar da nossa frente aqui. Provavelmente você já viu muitas pessoas que se enfurecem, brigam, perdem a razão naquilo que está fazendo e depois tenta justificar assim: ah, mas Jesus também ficou bravo com os cambistas e virou as mesas e bateu em todo mundo, que ele pegou um chicote e lau. Bom, o texto não vai trazer exatamente essa visão. O texto, principalmente no versículo 13 e 14, vai dizer o seguinte: que Cristo viu o que estava acontecendo. Provavelmente ele se entristeceu muito porque ele está vendo o comércio da fé. Por que que eu disse que João está complementando a visão do casamento em Caná? Porque ao mesmo tempo que ele está falando de uma nova religião, João também está mostrando como era a realidade da religião antiga. Essa religião que aprisionava pessoas, que assassinava a alma das pessoas. As pessoas subiam ao templo para buscar a Deus e assim é hoje. Vamos à igreja buscar a Deus e o que, que nós nos deparamos? Mensagens de coach, mensagens de autoajuda, mensagens antropocêntricas que vão matar a alma da pessoa. É isso que Jesus está vendo aqui, é essa mesma visão. Só que diferente da atitude de algumas pessoas que vão esbravejar e sair gritando que todo mundo é herege e que todo mundo é mau caráter, a visão que eu estou querendo trazer para vocês não é essa visão, porque ao mesmo tempo que Cristo ele se indigna com tudo isso e é lícito com que nós fiquemos indignados, ao mesmo tempo a Bíblia vai dizer que ele trançou um chicote. Ele gastou um tempo fazendo aquele chicote. E o chicote não foi para bater nas pessoas, mas o chicote foi para chamar atenção. Provavelmente, o texto não diz, mas dá a entender de que ele chicoteou o ar para fazer barulho. Por quê? Porque a intenção era colocar as pessoas para fora e virar as mesas e acabar com o comércio da fé. E aqui não é um Cristo que é tomado por uma grande fúria, mas é um Cristo que é tomado por um grande zelo. Por isso que os discípulos olharam para aquela cena e se lembraram daquilo que o profeta havia dito sobre ele: o zelo pela tua casa me consome, o zelo pela tua casa me consumiu. Não é um Cristo furioso, mas é um Cristo indignado, que chora e que coloca as pessoas para fora da religião antiga com grande zelo e anuncia para elas: destruam esse lugar, porque eu vou reerguer um novo lugar em 3 dias. Eu vou reerguer um novo lugar através do meu sacrifício na cruz, através dessa mensagem, através do evangelho. Eu vou levantar um novo lugar, uma nova aliança, para que vocês possam fazer parte dela. Então fujam dessa velha religião, fujam dessas pessoas que estão assassinando as suas almas com essa fé mentirosa, com toda essa enxurrada de mensagens antropocêntricas, de mensagens de autoajuda, de você dá para que Deus te abençoe, você levanta suas mãos e você pula, e você desenvolva
sinais externos de fé para que Deus possa te abençoar. Não, é uma nova aliança, onde você é resgatado por Deus e aí você obedece. Não, você obedece para ser resgatado. Essa é a mensagem que Cristo está trazendo para nós, por meio do Evangelho, por meio dessa grande mensagem que João está trazendo. Existe algo novo, existe um vinho novo. Experimentem, eu guardei para vocês agora. Experimentem essa realidade que nós vamos viver no futuro, onde estaremos todos assentados à mesa, nesse grande banquete, no casamento, nas bodas do Cordeiro. Experimentem essa realidade futura no hoje, através do Espírito Santo de Deus. Entrando agora no capítulo 3, nós vamos ler do versículo 1 até o 21, aonde Jesus ele vai nos apresentar esse homem chamado Nicodemos. Havia um fariseu chamado Nicodemos, uma autoridade entre os judeus. Ele veio a Jesus à noite e disse: Mestre, sabemos que ensinas da parte de Deus, pois ninguém pode realizar os sinais miraculosos que está fazendo se Deus não estiver com eles. Dá uma pausa aqui. Veja que Nicodemos é um dos fariseus. Olha a visão que ele tem, diferente dos outros fariseus. Os outros fariseus estão falando assim: olha, qual o sinal que você está dando, que você pode vir aqui e acabar com a nossa religião, acabar com a nossa festa? Porque, né, para os religiosos é uma festa. A religião é uma festa para essas pessoas, onde eles não estão, na verdade, nem aí com a vida dos outros. As pessoas estão tentando buscar Deus, e os religiosos estão aprisionando as pessoas por meio dos seus dogmas. Nicodemos, ele era fazia parte dos fariseus, mas olha como ele tem uma outra visão, dizendo assim: Mestre, sabemos que ensinas da parte de Deus, pois ninguém pode realizar os sinais miraculosos que está fazendo se Deus não estiver com ele. Em resposta, Jesus declarou: Digo-lhe a verdade, ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. Perguntou Nicodemos: como alguém pode nascer sendo velho? É claro que não pode entrar pela segunda vez no ventre de sua mãe e renascer. Jesus respondeu: digo-lhe a verdade, ninguém pode entrar no reino de Deus se não nascer da água e do Espírito. O que nasce da carne é carne, mas o que nasce do Espírito é Espírito. Não se surpreenda pelo fato de eu ter dito: é necessário que vocês nasçam de novo. O vento sopra aonde quer. Você o escuta, mas não pode dizer de onde vem e nem para onde vai. Assim acontece com todos nascidos do Espírito. Perguntou Nicodemos: como pode ser isso? Disse Jesus: você é mestre em Israel e não entende essas coisas? Asseguro-lhe que nós falamos do que conhecemos e testemunhamos do que vimos, mas mesmo assim vocês não aceitam nosso testemunho. Eu lhes falei coisas terrenas e vocês não creram. Como crerão se lhes falar coisas celestiais? Ninguém jamais subiu ao céu, a não ser aquele que veio do céu, o Filho do Homem. Da mesma forma como Moisés levantou a serpente no deserto, assim também é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todo o que nele crer tenha vida eterna. Porque Deus tanto amou o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que todo o que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Pois Deus enviou o seu Filho ao mundo não para condenar o mundo, mas para que este fosse salvo por meio dele. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porque não crer no nome do Filho unigênito de Deus. Este é o julgamento: a luz veio ao mundo, mas os homens amaram as trevas e não a luz, porque as suas obras eram más. Quem pratica o mal odeia a luz e não se aproxima da luz, temendo que suas obras sejam manifestas. Mas quem pratica a verdade vem para a luz, para que se veja claramente que suas obras são realizadas por intermédio de Deus.
Então a ideia aqui é que nem todos os fariseus, eles eram de má índole, tá bom? Então é isso que nós precisamos tomar cuidado. Nem todo mundo que está numa religião, que está num local considerado religioso, podemos entender que possui má índole. Nem todo mundo que está pregando um falso evangelho pode ser considerado uma pessoa de má índole. Às vezes ele é um homem piedoso, adormecido. Às vezes ele também está sendo enganado. E um dia Cristo abrirá os seus olhos e essa pessoa será liberta dessa realidade. Assim como Nicodemos foi. Ele foi um dos fariseus que mais para frente, capítulo 7, de 50 a 51, e no 19, 39, Nicodemos vai se demonstrar ao lado de Cristo. Ele vai se colocar contra, inclusive contra a religião, contra os fariseus, afirmando o ministério de Cristo. O que é interessante para nós frisarmos aqui são os termos reino de Deus, que para João vai ser utilizado. Essa é a única vez que João vai utilizar o termo reino de Deus. Por quê? João ele passará a utilizar o termo vida eterna, justamente por causa dessa revelação que Cristo está dando para Nicodemos aqui. Que o reino de Deus é algo que acontece internamente. Você nasce da água e do vinho. E aqui, Jesus ele vai utilizar a figura da serpente de bronze, que vai estar lá em Números 21, de 4 a 9, porque a figura da serpente de bronze é uma figura de graça da parte de Deus já no Antigo Testamento, na Velha Aliança. Os judeus, os antigos hebreus, haviam pecado contra o Senhor, eles haviam se colocado contra Moisés e foi enviado serpentes para o acampamento e essas serpentes picaram a maioria das pessoas e essas pessoas começaram a adoecer por causa da picada das serpentes. O Senhor Moisés intercede pelo povo, uma figura do próprio Cristo, ele intercede pelo povo e o Senhor vem e fala: Moisés, faça uma serpente de bronze, coloque numa estaca e levante-a. Todos os que olharem em direção da serpente serão curados do veneno das serpentes que invadiram o acampamento. E isso aconteceu. Então Jesus está trazendo essa figura para Nicodemos, porque ele está falando para Nicodemos: Nicodemos, não é algo que você pode fazer. É algo que por meu intermédio, o nascimento da água e do Espírito que eu vou derramar sobre vocês, esse novo nascimento, essa graça que estou derramando sobre vocês, que assim como Moisés fez com a serpente de bronze que foi levantada, o Filho do Homem será levantado no madeiro para que vocês sejam libertos e reconciliados para com Deus. Então é isso que Jesus está colocando. Então João, a partir daqui, vai utilizar a expressão vida eterna para se referir a valores do reino de Deus que estão transformando o ser humano de dentro para fora. Novo nascimento, nova criatura. É isso. Essa é a mensagem que nós vamos estar extraindo desse texto aqui. Aí nós vamos, seguindo para o final. Nós vamos ler agora do 22 ao 36 e aí nós vamos encerrar a nossa exposição bíblica de hoje, ok? Então, abra lá versículo 22 ao 36. O texto vai dizer o seguinte: depois disso, Jesus foi com seus discípulos para a terra da Judéia, onde passou algum tempo com eles, e batizava. João também estava batizando em Enon, perto de Salim, porque havia ali muitas águas, e o povo vinha para ser batizado. Isto se deu antes de João ser preso. Surgiu uma discussão entre alguns discípulos de João e um certo judeu a respeito da purificação cerimonial. Olha a figura da purificação cerimonial sendo trazida aqui novamente. Água, água. Eles se dirigiram a João e lhe disseram: Mestre, aquele homem que estava contigo no outro lado do Jordão, do qual testemunhaste, está batizando, e todos estão se dirigindo a ele. A isso João respondeu: Uma pessoa só pode receber o que lhe é dado do céu.
Vocês mesmos são testemunhas que eu disse: eu não sou o Cristo, mas sou aquele que foi enviado adiante dele. A noiva pertence ao noivo. Olha o desfecho aqui do significado do sinal que foi dado em Caná. Olha o apóstolo João dando o desfecho da frase de João Batista. Lembrando que o apóstolo João é uma pessoa diferente de João Batista, que era profeta que estava batizando. Não confundam essas duas pessoas, ok? Olha o desfecho que ele está dando aqui. A noiva pertence ao noivo. O amigo que presta serviço ao noivo, o mestre sala, o mestre de cerimônias, noivo, é o que atende e ouve e enche-se de alegria quando ouve a voz do noivo. E esta é a minha alegria, que agora se completa. É necessário que ele cresça e eu diminua. Aquele que vem do alto está acima de todos. Aquele que é da terra pertence à terra e fala como quem é da terra. Aquele que vem do céu está acima de todos. Ele testifica o que tem visto e ouvido, mas ninguém aceita o seu testemunho. Aquele que aceita confirma que Deus é verdadeiro, pois aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque ele dá o Espírito sem limitações. O Pai ama o Filho e entregou tudo em suas mãos. Quem crê no Filho tem a vida eterna. Já quem rejeita o Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. Por um tempo, então, o ministério de João Batista seguiu em paralelo com Cristo até um momento, né, onde João vai dar um exemplo, ele vai ser um exemplo de profeta e de homem temente a Deus, porque ele vai dizer, né, aquela declaração linda dele, vai dizer assim: é necessário que ele cresça e que eu diminua. E isso expressa que o nosso eu, ele precisa cada vez mais ser diminuído para que a verdade de Cristo cresça dentro dos nossos corações. E caminhando para o nosso desfecho, esses três capítulos, eles não nos apresentam Jesus apenas como um profeta, apenas como alguém enviado por Deus, apenas como um escolhido. Nos apresentam Cristo como o próprio Deus. Por isso ele fez o sinal em Caná. Por isso ele fez o sinal no templo, expulsando os cambistas e dizendo, anunciando a todos: olha, destruam o templo e em 3 dias eu o reconstruo. É a nova fé, é a nova aliança que está sendo apresentada por ele, através das bodas de Caná, onde ele vai transformar essa velha aliança numa nova aliança, nessa obra redentora que é suficiente, cujos rudimentos da velha aliança não eram suficientes para pagar os pecados das pessoas e reconciliá-las com Deus. Mas agora todos nós somos inseridos nessa realidade do futuro, no presente, no hoje. Esse vinho, essa grande festa de casamento do futuro, nessa realidade que nós estamos vivendo hoje, seremos transformados por esse evangelho, novas criaturas. Nasceremos da água e do Espírito para sermos inseridos nesse novo reino, no reino do Filho, do seu amor. E concluímos a mensagem que está sendo trazida aqui por João nesses primeiros 3 capítulos. Fazemos parte dessa grande construção que é a igreja, cujas nossas obras não são suficientes para que sejamos inseridas nela, mas foi necessário que o Filho do Homem fosse levantado no madeiro, assim como Moisés levantou a serpente de bronze no deserto. Não é algo que podemos fazer, porque o nosso pecado ofende a Deus, e necessitamos dessa graça para que essa grande construção da igreja seja concretizada por Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Quero agradecer a você, primeiramente, que o Senhor te abençoe, que o Senhor me abençoe, que o Senhor nos abençoe e possamos, através do Espírito Santo, receber esse entendimento sobre essa revelação que está aqui no livro de João. Quero convidar você para os próximos capítulos, estarmos juntos, olhando
para esses sinais maravilhosos que Cristo fez e para essa grande mensagem que é o Evangelho, que é aquilo que já foi feito por nós, que nós não precisamos fazer nada para sermos recebidos no reino de Deus, nessa vida eterna que nos transforma de dentro para fora. Deus te abençoe, não se esquece de se inscrever no canal, deixar o like no vídeo e comentar o que você achou a respeito desse primeiro capítulo que nós fizemos. Deixa os comentários aí. Até a próxima!